você preste atenção para que você entenda o seguinte, ó. Nosso mesão tá top, né, ó. Todo o nosso cimento queimado, né? Nosso chão aqui no cantinho, aqui é o dedo aqui, ó. Tá aqui, a gente vai fazer esse chão. Tá meio bagunçado aqui. Mas deixa eu te falar algo importantíssimo. Eu queria muito que você prestasse atenção nisso. Primeiramente, você pode fazer sobre ardósia, sobre granito, sobre porcelanato, resina epóxi velha. Você pode fazer até sobre piso laminado e piso vinílico, contrapiso. O que, Flávio? Tô te falando. Tá? Deixa eu te falar mais um ponto importante. Não tem como comparar o cimento queimado da Maxi Piso com esse aqui que está no meu teto. São coisas totalmente diferentes, material diferente, microcimento. Ou seja, você faz em garagem, você faz em contrapiso, você faz em pátio, você faz em calçada, você faz deck de piscina. Vocês entenderam? É um produto top. Nós temos só 18 dias para a gente finalizar o nosso curso. Já estou na aula 5 do cimento queimado. São mais 5 aulas, 10 aulas para você aprender. Ali, ó, já estou preparando esse contrapiso horrível para a gente aplicar. Ou seja, você vai ter aí um cimento queimado com ótimo preço, de uma linha profissional, aonde tem uma resistência top. Se você não sabe, o Marco Menezes já fez shopping, já fez loja, já fez, né, fábrica. O produto é muito top. Você quer aprender com qualidade? Então acompanha o passo a passo que está bem facinho. Ele vai aplicar em uma casa, né, top, né, white, né, que é o branco. E olha como é que isso fica lindo, tá? Então, vem comigo, canal de vencedor. Espero que vocês gostem. Vai ter uma aplicação com vassoura aí e vai ter com rodo nivelador também, tá? E a gente já tá fazendo um caseiro para que você veja, né? Foi o que eu fiz a mesa aqui, tá? Esse aqui da mesa nós fizemos com rodo caseiro, ó. Olha como é que ficou perfeito, tá lindo, né? Então, veja o passo a passo aí. Olá, família Max Pisa, eu sou Marcos Menezes, aqui da Max Pisa. Estamos aqui na obra de Bertioga, fazendo uma aplicação do nivelamento de rejunte, tá? O ano está passando ali, ó, derramando para vocês verem como é simples. Foi passado um primer, um rolinho de 9 centímetros, de modo que ficou 3 centímetros à direita, 3 centímetros à esquerda do eixo do rejunte, também com primer. Por quê? Porque a hora que ele passar, nivelar o cimento líquido ali, os rejuntes, ele vai guardar secar um pouquinho, uns 10 minutinhos, e vai passar uma espátula. E a hora que ele fizer isso, ele vai ter o piso nivelado, o rejunte nivelado e a cerâmica nivelada, porque as cerâmicas são empenadas. Principalmente quando encontra quatro placas de cerâmica, então, se você moscar, você arranca a unha do dedo se você andar descalço. Então, nós vamos nivelar isso e acertar para corrigir e receber o cimento líquido da Max Pisa, tá? Olá, família Max Pisa, estamos de volta aqui em Bertioga, na Riviera. Tá? Estamos nos preparando para puxar o microcimento. Ontem nós fizemos o nivelamento prévio do rejunte, hoje passamos o primer. Estou preparado aqui usando uma bota branca, porque eu quis ter o piso white. Tá? Então recomendo vocês usar algum sapato de sola branca ou amarela. Tá? Nós vamos usar aqui o cimento queimado líquido, pacote de 20 quilos, na cor branca. Cimento queimado líquido Max Fix, certo? Recomendo também vocês abrirem previamente o saco, ó, usar um alicate desse, que seria um fio Dacre, ó, o Dacre aqui, um alicate, ou um estilete, tá? Eu gosto do alicate, porque o estilete é perigoso, pode machucar a mão, tá? Abra três sacos, aí depois a sequência abre mais três, coloca todos os sacos em série aqui para vocês terem otimizar sua medição, sua mistura. Forra a área de mistura com papelão, tá? E é isso aí. Então, cimento queimado líquido Max Pisos. Tá? Nós vamos usar hoje, conforme eu te falei, o piso cimento queimado líquido na cor branca. Então, tá setado aqui o branco, 20 quilos. Tá bom? Gente, ó, você vai ver um pedaço aí da aplicação com vassoura. Fizemos no nosso canal, tá? Mas o conselho que eu vou dar pra vocês é que eu já tô fazendo o rolo nivelador caseiro, tá? Dá pra fazer, é muito prático, então eu achei melhor de trabalhar. Do que com a vassoura. Claro que com a vassoura dá para fazer, mas eu achei que com o nivelador caseiro fica mais prático para você, tá? Até porque minha esposa tava fazendo com a mão melhor do que eu, tá? Esse aí é o rolo nivelador, ó. Tá vendo como é que ele é? Esse aí vende profissionalmente. Mas eu fiz aqui em casa, né? E dei para fazer caseiro, é muito prático, tá vendo? Em uma ponta ou outra você bota, né, um arame, um fio e vem com a parte reta. Pode ser um plástico, um PVC, pode ser um alumínio. Então vai ter esse vídeo no canal, tá? Então, só para você entender, ó,
Você vai puxar, aí tá regulado na medida do piso, né? Ou seja, 2,5 mm, 3 milímetros. Então você vai puxar assim, olha o rendimento top e olha o acabamento. Só para você ver que isso é muito prático, gente, é muito fácil, tá? E tem uma resistência incrível, como eu falei para vocês no início do vídeo, né? Ao ponto de você fazer, né, em calçada, garagem, né? Contrapiso, né? Para tráfego de pessoas, tranquilo, fechou? Olha aí, porcelanato líquido cimentício Maxi Pisos, na cor white. Olha que planicidade. Olha isso. Piso white. Maxi Pisos. Revolucionando o sistema de piso monolítico. Cimento queimado líquido, o micro cimento da sua obra. Olá, família Maxi Pisos Oficial. Marcos Menezes, aqui em Guajá. Olha, Bertioga, a Riviera, piso monolítico, cimento queimado líquido, planicidade, nivelamento, sem marreta, sobreposição sobre contrapiso e granitos, ardósias e cerâmicas. Revisa seu porcelanato com o novo sistema de revestimento Max Pisa.